Escolhe 6 cartas. Você vai viajar. Eu vou pra Aspen. Marcão vai me levar. Marcão! Você me traiu! E a viagem? A gente não vai, né? Quer dizer, eu vou, mas com... Ah, esquece. Se eu abrir mão do cachê, eu posso levar 3 pessoas comigo? A gente vai ter que passar o carnaval. Em Salvador! Vem que vem. Amigas, vos apresento Paraíso! Que gostoso esse Fred. Gato. Não faz meu tipo, não. Não precisa ter pressa pra escolher, que hoje o cardápio tá extenso. Gente, a Luana. Eu sou muito fã do seu trabalho. A gente pode fazer um stories. Senhoritas, podem me acompanhar, por favor? I'm sorry, I don't speak Portuguese. Yes, you do, man, but I can explain for you in English. Yo no hablo muy bien, también. Tranquilo, se le gusta, podemos charlar em espanhol também. A gente ele charla espanhol, ele charla tudo. Você tem um conselho? Claro. Amigas, tiram o nosso foco. Ah, que bom você. Não faço histórias, eu vivo histórias. A gente tem muito mais comum que eu podia imaginar, sabia? É verdade. Olha que a gente mal se conhece, viu? Bem, você vai conhecer. Feliz, feliz. A cidade de luz e prazer. Boa noite, licença. A minha amiga, ela tá perdida. Filha, olha em volta. Tá todo mundo aí perdido. Vai compreender. Ela é a rainha do Instagram. Vai, tá. Que pariu e marca a localização. Amiga é a coisa mais importante da vida. Amiga, você tá bem? Sai do chão, sai do chão, sai. Chão, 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 chão.